Tem um cara fumando crack pra te convidar? Matei um cara tem comendo, comidas maravilhosas. comendo um chocolatinho gostoso. E você na dieta. Ele eu fiz a mesma coisa com o um amigo meu, jacaré Banguela, ele deve estar assistindo. Eu sei quem é. Falei pra ele: você perde 15 quilos, eu te dou 3 meses. Não, três meses pra perder 20 quilos. Perdeu 4. Que vergonha! <laughs> 3 passou, meses, perdeu 4 quilos. Passou um tempo, ele fez cirurgia de redução do estômago. Aí sim. Perdeu muito e já começou a ganhar de novo. E todo dia que eu vejo, eu mando mensagem para ele velho, se cuida, você já fez a redução do estômago, pode. que é uma cirurgia... Bariátrica é uma cirurgia agressiva. Né? É agressiva pra caralho, entendeu? Que muda agressiva. completamente a tua configuração de hormônio de tudo, e o cara já começa a engordar de novo. Manter... Eu acho o seguinte, cara, você perdeu um peso não me parece tão difícil como você manter um estilo de vida saudável. Rafinha, Esse é Eu, o lance. eu convivi com muita, muito tempo obesos pelos projetos que eu fiz de emagrecimento. Cara, Cara, a maioria das pessoas obesas, elas perdem peso para poder comer de novo. Jura mesmo? Do cara? tipo, quando ela vi, ela vê que tá insustentável, que ela tá perdendo as roupas. Cara, tô perdendo todas as minhas roupas. Aí na segunda-feira ela fecha a boca. Ela perdeu 6, 7 quilos, ótimo, posso voltar a comer. Que louco. É isso, cara. É uma, é uma ah, doença. É, é, é cabeça, né? Cara? Mental, total, todo, 100%. Eu e quanto o... mais gordo ele vai ficando, mais ele fica deprimido. E mais ele come como se ele tivesse se punindo. Do tipo, oh, tô acabando com a minha vida, eu não acredito, eu não devia estar fazendo isso, tal, tudo. Pô, Mas sabe o que, que, que acontece? É cara, muito triste, cara. Sabe o que acontece? Não sei se você concorda comigo. Ô oh, amor, não vai embora, tá acabando aqui de te dar um beijo, você. Cinco minutos, cinco minutos, calma aí, calma. O Uber tá aqui embaixo. Pô. Beijo! Eu tô empolgado, tô empolgado com o assunto aqui. O negócio é o seguinte, velho. Tem comida bosta, que é gostosa, os caras criam um negócio, biscoito bono, são várias bucetinhas. Mais ou menos. Assim, é, são coisas maravilhosas, todas juntas, o açúcar, a gordura vegetal, eu gosto disso, é incrível. O advogado me dizia, falava, Renato, coloca a mulher mais gostosa do mundo dentro de um quarto. E coloca um buffet de café da manhã do meu lado com tudo que eu gosto. Desculpa, eu vou no buffet do café da manhã. Não quero saber da mulher. Mas isso aí, o gordo não tem a testosterona dele no, no espaço. Não na tem, verdade, não tem. Testosterona baixa pra caramba. Na verdade, o cara não filho, tem tesão nenhum. Não, vai, não é comer nem a mulher dele, quanto mais uma mulher que ele não conhece. É o vício do açúcar, sal e gordura. Vício que se compara à a a cocaína, segundo os estudos. Aí eu acho que você está exagerando, porque cá entre nós. No obeso. Eu nunca vi uma pessoa. Chupando o pau do mendigo por um pacote de bono. Já o craque, você não sabe o que os caras fazem. É porque o cara trabalha para comprar o bono. E o usuário de craque não consegue trabalhar. Mas o vício, ou seja, conseguir sair dele é igual. É. Não, você tem razão. O obeso não consegue sair. Você sabe Mas por quê? Aqui, né, Mas você sabe por que é uma droga maldita? O açúcar, o sal e a gordura? Porque a cocaína tira você de si. Uhum. Com o uso da cocaína, você é excluído da sociedade. Com o uso da cocaína, você sofre preconceito. Lá não. Você liga a televisão, tem um cara cheirando pra te chamar. <laughs> tem um cara fumando crack pra te convidar. Matei mas o cara tem comendo, comidas maravilhosas. Comendo um chocolatinho, e você na dieta. É. E é. você na dieta a gordura realmente assim. Você senta na mesa com os amigos, você tá de dieta. Você tá com quase 200 quilos. Sua vida está indo embora, cara. Os caras comendo. E mais, Os seus amigos não vão cheirar perto de você ali, ou oh, desculpa, eu sei que você está em tratamento. Isso. E mais, é. muitas vezes a gordura e o tamanho, né? Ele é a identidade da pessoa. Eu imagino que deve acontecer muito isso com os fisiculturistas que emagrecem por algum problema de saúde ou porque abandonam o esporte. A identidade dele era: porra, é o Carlão. Carlão é tipo, você sabe que você pode contar com o Carlão, todo mundo tem medo dele. Ele caminha na rua, ele é identificado como o um cara gigantesco. O que acontece quando esse cara perde? É a identidade dele, da mesma forma que o gordo é o Zecão, que é o rei do churrasco, o cara que é ponta firme, o último a sair da mesa. É a identidade do cara, é difícil. Né? E ele geralmente se congrega com amigos iguais. Então quando você quer tirar o cara da obesidade, é difícil, por quê? Porque a família de obesos ou adora comer, a mulher, os amigos, é churrasco de final de semana. Então você tem que tirar o cara da sociedade que ele convive. Você fala assim: "Pera aí, meu, eu vou perder tudo. Vou perder amigo, família, tudo". É difícil, cara. É muito difícil.